exatamente neste rito do sacramento da Crisma dirige aos crismandos. Por conseguir de vós, caros jovens, já fostes batizados, recebereis agora a força do Espírito Santo. Sereis assinalados na fronte com sua cruz. Deveis, pois, dar diante do mundo testemunho de sua paixão e ressurreição, de modo que a vossa vida, como disse o apóstolo, seja em toda parte o pão e o dor de Cristo. Seu corpo místico, que a Igreja, o povo de Deus, recebe dele graças diversas, mas o mesmo Espírito Santo distribui a cada um para a edificação do corpo na unidade e na caridade. Sede, portanto, netos vivos desta Igreja, guiados pelo Espírito Santo, procurai servir a todos a semelhança de Cristo, que não veio para ser servido, mas para servir. Agora, antes de receberes o Espírito Santo, recordai a fé e professastes o batismo, porque vossos pais e padrinhos professaram com a Igreja. Vamos então agora preparar o momento da renovação das promessas batismais. A Crisma nos dá força para que no decorrer da vida possamos ser confirmados na dignidade e missão de batizados. Por isso, neste momento,